E nós trabalhamos no CEIM Anísio Almeida, com turmas de 3 anos. E hoje nós vamos mostrar a vocês como fazer um jogo em casa para brincar com a criança. Vocês vão precisar basicamente de papelão ou caixa de sapato, né, tia Vilma? Sim. Nesse caso, eu imprimi figuras, né, coloridas, que fica melhor para a criança visualizar. Mas se vocês não tiverem como imprimir, vocês poderiam utilizar revistas velhas, jornais. Para fazer esse jogo, nós também colocamos a fitinha. Por quê? Nós vamos pegar, colar, recortar as nossas figuras. Depois nós vamos colar no papelão, que pode ser caixa de sapato, qualquer coisa. Como nós já colamos aqui, para adiantar o nosso vídeo, colamos aqui no papel. Você pode também colar uma fitinha depois de recortado. Você vai colar uma fitinha do jeito que você preferir, da cor que você preferir. Nesse caso, nós utilizamos as cores primárias. Aqui nós usamos as cores primárias, vermelho, azul e amarelo. E vai ficar dessa forma o nosso jogo. Esse joguinho é interessante, né, tia Vilma? Que ele trabalha a oralidade, percepção visual, né? Sim. Nesse joguinho, depois que você montar todas as figuras de animais, os animais que você preferir, os animais que você quiser, com as figuras já recortadas e passaram o durex colorido na borda, você pode trabalhar vários tipos de jogos com as figuras. Você pode trabalhar como? A criança vai pegar a figura e vai imitar o som do animal. Ele pegou o cachorro. Como o cachorro faz? Qual é o som do cachorro? Também você pode fazer o jogo da memória. A criança pegou a figura. Eu peguei a figura do cachorro. Ele coloca separado e tenta pegar outra figura para ver se consegue pegar a figura do cachorro de novo. Nesse caso, nós usamos as cores primárias, não foi, tia Vilma? O amarelo, o vermelho e o azul. Caso vocês tenham um durex em casa, colorido, fica mais bonitinho, né? Isso, a figura vai ficar dessa forma aqui. Agora chega de conversa e vamos brincar, tia Vilma? Vamos. Agora que o jogo já foi recortado, nós vamos brincar, né, tia Vilma? Vamos. Então vamos lá. Quero ver quem vai imitar bem legal o animal, hein, tia Vilma? Vamos lá. Eu primeiro? Pode pegar um. Eu peguei o cachorro. Agora eu vou imitar o cachorro. Como o cachorro faz? Uau, uau, uau! E também bota a língua pra fora. Bota a língua pra fora. Agora você, tia Cida. Ai, meu Deus. E agora? O pinto. Como que o pinto faz? Piu, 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 piu. Agora eu, né, tia Cida? Sim. Eu peguei o porquinho. Como que o porquinho faz? Será, gente, que eu imitei o porco? Vamos mais uma vez. Eu tô gostando dessa brincadeira, tia Vilma. Gostou, tia Cida? Eu tô gostando muito. A cobra, como que ela faz? Como que a cobra faz? Ainda mais se tiver o chocalho. Agora é minha vez, hein? A vaca, como que a vaca faz, tia Cida? Mé. Não, mé. Não, É como? Como que a vaca... Repete como que a vaca faz, tia Vilma. Muito bem, agora sou eu. Ou o macaco. Como que o macaco faz, tia Vilma? Esse jogo é muito divertido. Eu tenho certeza que as crianças vão amar. Não deixem de fazer em casa, ó. Um beijo na tia Cida, um beijo. Um beijo, crianças. Até a próxima.